Ok. Bom, a nossa história de amor, né, como nós nos apaixonamos, começou em 2011. Lembro que tem uma cabeça, apresentação, história de amor. Ah, ok. Hoje eu tenho uma participação. Olá, eu vou falar galera. Pra lá, pra cá. Pra aquela lá. Okay. Olá, galera. Olá, galera. Hoje eu tenho um convidado super especial. Muitos pediram a participação do meu esposo. Eis-me aqui. 7 meses de casados, mas nós temos uma história já de 6 anos por detrás desses 7 meses de casado. É o que nós vamos contar hoje, né? E você é convidado a participar um pouquinho da nossa história. Bem-vindo, Guilherme Zaffaroli. Bom, tudo começou em 2009. Eu já era missionária da comunidade Canção Nova e o Guilherme entrou para a comunidade como candidato ao seminário. É isso mesmo, minha gente. Ele queria ser eu padre. Eu queria ser padre quando eu entrei para Canção Nova. E não fui eu que tirei ele. Conta é, essa parte, bom explicar né, que antes de me apaixonar pela Fernanda, eu já tinha feito discernimento de que eu não queria mais ser padre. O que importa hoje é que eu já tinha discernido, já tinha decidido que eu não iria mais para o seminário e aí apareceu a Fernanda na minha vida. Em 2009, nós nos conhecemos como irmãos de comunidade. Só pra você ter uma ideia, são mais ou menos uns 400, 500 membros aqui em Cachoeira Paulista. Espalhado pelo Brasil e pelo mundo, tem muito mais membros da Canção Nova. Mas, então, imagina 400 pessoas fora os colaboradores, as pessoas que trabalham aqui na Canção Nova. Então é muita gente. A gente não tinha um contato de amizade. A gente era oi, oi, se via aqui, se via ali, mas era só um cumprimentar. Eu lembro que eu olhava assim pra ele e achava ele muito bonito, mas não tinha sentimento nenhum, assim, de atração. Pensava assim, ele não vai ser padre. Ele sempre dizia, né? Eu falei, ele não tem cara de padre. O que você dizia? Padre não tem que ter cara, tem que ter vocação, né? Mas o que, que aconteceu? Em 2011, eu já apresentava o programa Revolução Jesus e, na verdade, o Guilherme fazia uma participação com o Adriano Gonçalves e eu entrei, né, que precisava dessa figura feminina, o Guilherme saiu e nós continuamos ali nas nossas reuniões semanais, adoração, missão, mas até então como irmãos. No dia 9 de outubro de 2011, nós fomos em nossa primeira missão juntos. Foi em São Vicente, São Paulo. Era uma missão que não era pra gente ir, era pro Adriano ir, mas ele não pôde ir. Ele escolheu que fôssemos juntos. Ele pediu que fosse a Fernanda, porque já apresentava a Revolução, e pediu para que eu pudesse acompanhá-la. E aí a gente falou, eu por mim, ok, vamos, a missão. Eu fiquei um pouco receosa, porque como eu não conhecia o Guilherme, eu fiquei insegura, porque não era uma missão que tinham me pedido. Você imagina chegar numa cidade onde tem um outdoor, vários panfletos esperando o Adriano Gonçalves e chega a Fernanda. Tipo assim, né? Então, eu já tava com muito receio. E aí, com uma pessoa que eu não tinha uma intimidade, me assustou. Mas o Adriano enviou e fomos. No decorrer dessa missão, eu fui sendo despertada pelo ser homem do Guilherme, o ser irmão, muito cavalheiro, muito educado, me passou uma segurança. Eu achei ele uma pessoa muito simpática, conversando sobre vários assuntos com as pessoas. E assim, eu me despertei pro ser irmã. Assim, eu olhei e falei, nossa, que rapaz legal, né? E você por outro lado? Eu comparo, né, o pessoal até da risada. Imagina você conhecer a Xuxa, né? Era uma pessoa que tava na televisão, é algo inatingível, uma pessoa que você acha que nem é normal, né? Mas nós somos super normais, viu, gente? E aí a gente foi na missão junto e eu falei assim, nossa, ela dá risada, nossa, ela faz as coisas de assim, normais, né? E aí eu fui despertando, caindo aquele glamour de ser apresentadora, mas de ser uma pessoa. Eu comecei a tocar a Fernanda, que era uma amiga, que se tornou uma amiga, né? E foi uma experiência muito bacana, porque eu estava rezando, eu já era solteira, né? Não namorava há 6 anos, e eu estava rezando muito pelo o meu esposo, aquele que seria um homem de Deus pra mim. E algumas pessoas que foram rezando por mim, duas da comunidade, e as duas, elas em momentos de oração mesmo, Deus colocava no coração delas o Guilherme. E eu questionava, porque ele era candidato de seminário, e eu não tinha nenhum sentimento por ele. Então, pra mim, era uma oração da carne, que eu disse, né? Que é meio que assim, não passou pelo não Espírito. Não era do Espírito, né? E aí, nesse momento, eu fui no banheiro, um determinado momento. Eu tinha acabado de chegar da Jornada Mundial de Juventude, em Madrid. 2011. Isso, e lá eu rezei muito pra concretização do meu estado de vida. E quando eu cheguei no banheiro e olhei pro espelho, eu senti Deus falando comigo. É Ele. E eu fiquei em estado de choque, porque eu lembrei das orações e eu fiquei, nossa, e agora, né? E aí eu saí do banheiro meio assim, nossa,
sem entender como que se daria tudo. Mas a partir daquela missão a gente começou a conversar mais, a gente começou uma amizade. Aí a gente partilhava bastante pelo Skype. Aqui a gente tem um refeitório onde todos almoçamos, né? São, como eu disse, muitos colaboradores, muitos trabalhadores. Então a gente sempre estava ou junto, eu e ela conversando, ou com outros irmãos, né? Sentava a gente junto e a gente começou então uma amizade. E a gente começou a perceber que nós tínhamos várias coisas em comum, né? Esse gostar do esporte, da aventura, a missão, a jovialidade, né? Outras línguas, países, o inglês, e a gente foi se encantando. Se encaixando. E quando a gente percebeu, a gente já estava super apaixonado um pelo outro. E aí nós vivemos um processo que a gente tinha que esperar, porque o Guilherme, Na Canção Nova, durante os seus 3 primeiros anos você não namora. Por quê? Porque primeiro você identifica se é a Canção Nova que você quer ficar pro resto da sua vida. Então talvez viver um relacionamento junto com esse processo de discernimento com a Canção Nova pode te atrapalhar no seu discernimento profundo. Então é uma regra da comunidade, então no primeiro, no segundo, no terceiro ano você não tem nenhum tipo de relacionamento. E eu estava, então, finalizando meu terceiro ano. Entrei em 2009, então 2009, 2010. Era o finalzinho de 2011. Então, a gente tinha que esperar esse tempo passar até que a gente pudesse se declarar, falar, olha, eu gosto de você, quero namorar você. É todo um processo, todo um caminhar aqui dentro da comunidade. Então, a gente foi investindo muito na amizade até esperar o dia 3 de fevereiro de 2012, que foi o dia que o Guilherme me convidou com um violão, com uma camisa do Pier Giorgio Frassati, verso lá. Pediu para conversar comigo depois da missa das 7. E aí nós fomos num local que tinha uma capela, um gramado, e aí me sentou e se declarou para mim tocando, né? Detalhe é que eu não toco assim, não que eu não toque violão, eu toco muito mal violão. Eu sei, assim, algumas poucas notas, é o básico do básico. Foi lindo. E ele foi e tocou a música Eu Sei Que É Você, né, que o Ricardo Sá canta. E aí ele se declarou, foi dizendo o sentimento dele, e aí eu disse que era recíproco e tudo mais, e nós então decidimos fazer o caminho de namoro. Então nós fizemos um caminho de namoro por 6 meses. E o que é esse caminho de namoro? Esse caminho de namoro é o tempo de você conhecer o outro, a história, onde você vai se aprofundar na amizade. Então a gente não se beijava, a gente não pegava na mão. Você não tem um relacionamento como se fosse um namoro. É uma pessoa que você gosta, você sabe que a pessoa gosta de você, mas você está conhecendo a pessoa para entender. Então, iniciar um namoro. Nada de toque físico, de como um namorado sair abraçado, de sair de mão dada, de dar beijo. Isso a gente não tinha. Tinha o sentimento e tinha a partilha, né? E a gente conversou muito, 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 muito. Sobre a nossa história, sobre a nossa família, nossa sobre vocação. Nós lemos muitos livros sobre namoro, relacionamentos, cura interior. Nós rezávamos um pelo outro. Tinha a teologia do corpo também entrou na nossa história aí nesse momento. De começar a se apaixonar, também chegou até a gente um livro da Teologia do Corpo, e onde nós também nos apaixonamos pela Teologia do Corpo de Paulo II. Foi até um livro da Teologia do Corpo para Iniciantes, do Christopher West, e a gente foi. E aí, por fim, dia 21 de setembro, né, amor? Foi. Ele que é bom de data. 21 de setembro de 2012, então quase um ano depois. Nós começamos foi a namorar. Foi o primeiro namorar. Beijo. Gente, foi maravilhoso, né? Foi uma surpresa, porque aqui na comunidade, os nossos formadores nos avisam que foi aprovado, abençoado o nosso namoro. E aí, eu não sabia, o Guilherme sabia, então ficou dele me contar. Então ele foi, comprou um buquê de rosas vermelha, enfeitou... super romântico, enfeitou a Gruta de Fátima, contou com a ajuda do Wagner, né, que foi lá e arrumou tudo. E aí ele pediu pra conversar comigo, tinha uma conversa muito séria pra ter ali na Gruta de Nossa Senhora de Fátima, aqui na Canção Nova. E aí, quando eu cheguei lá, tava tudo enfeitado, buquê de rosas, e eu olhei pra ele e minha reação foi, não me beija! Não me beija, não. Eu falei, calma. Imagina. Falei, não, a gente já eu tá falei, ai, não me tranquilo, beija. Podemos calma, namorar. Calma. Não, mas calma, não é isso. Não era questão de poder ou não poder. É uma, sei lá, uma função. Na verdade, entendeu? Em mim foi a surpresa, o medo. E assim, eu te contar. Eu tinha imaginado o nosso primeiro beijo, eu queria chupar Bala House. Eu queria escovar dente, chupar Bala House, pra ficar assim, bem assim. Ah, com hálito bom. E eu tinha acabado de almoçar, então eu falei, eu me escovei o dente.
Só que enfim. E eu como homem só queria beijar, né, gente? Nada assim, vamos direto ao ponto. E aí ele foi super querido, né? A gente sentou, conversou pra eu me acalmar, eu mostrei um vídeo pra ele. Falei, calma, não vou te beijar à força, vai ser no momento que você quer. Aí eu mostrei pra ele um vídeo que eu tinha preparado, né? Pra me declarar pra ele. E por fim, nós vemos o nosso primeiro beijo, que foi maravilhoso, foi assim um sonho. E foi engraçado, porque eu apresentava o vitrine. Então quando acabou o primeiro beijo, eu recebi... No horário do almoço, tinha que correr pra apresentar. Eu recebi uma ligação, a diretora, falta 5 minutos pra você entrar no ar. E aí eu entrei no ar assim, olá, bem-vindo, sabe? Super feliz. E nós namoramos então por 2 anos e 6 meses. Foi um tempo assim maravilhoso, um tempo de muito crescimento, né? Eu até pedi, por favor, né? E quando a gente fez 2 anos de namoro, eu dei de presente pro Guilherme, né? Essa, foi uma caricatura que foi feita. E aqui tá a nossa história, né? Então eu conto... Explica que sou eu e você, né? É, dá pra ver, gente, que é ele. Eu não acho muito, não, mas ele dá pra ver que é ele. E aí eu conto a nossa história, né? Então eu dedico esse manuscrito, eu fiz esse manuscrito pra ele, inclusive a passagem que Deus deu pro Guilherme, né? Dizendo que eu era, né, a esposa que Deus tinha pra ele. Foi isso antes de começar a namorar, quando eu tava assim, será que eu gosto, será que eu não gosto? Nossa, e aí, né, tá surgindo algo diferente. Aí Deus deu a passagem de Tobias 6, versículos 18 e 19. Eu estava fazendo o estudo do livro de Tobias, né, o estudo bíblico, e aí diz assim: não temas, ela foi destinada para ti desde sempre e tu a salvarás. Ela irá contigo e tenho certeza de que terás filho com ela, os quais serão para ti como irmãos. Não fiques preocupado. Tendo Tobias ouvido as palavras de Rafael, enamorou-se dela apaixonadamente e seu coração a ela se apegou. Ah, pois é. Então, aí eu falei assim, não tem como, estou apaixonado. E aqui, gente, eu contei toda a nossa história pra ele, sabe? É o livro, né? É feito desde à mão, muito... postar. Porque o que acontece? Na Canção Nova, como a gente não, né, não tem muitos recursos financeiros mesmo, assim... É, principalmente nessa fase, ficar dando presentes caro, então a gente usa muita criatividade, né? Então eu dei de presente, tá aqui guardado, vamos dar pros nossos filhos, pra eles terem a nossa história. Depois de 2 anos e 6 meses, nós noivamos, né? Ficamos 1 ano noivos. E aí foi onde nós nos aprofundamos na vida já de casado, dos filhos. E aí, no dia 8 de outubro de 2016. Então, quase 5 anos depois. 9 de outubro foi a primeira missão de nós. Começamos ali a amizade. E aí 8 de outubro, então, foi o dia do nosso casamento. Foi maravilhoso. O Monsenhor Jonas Abib celebrou. Nós casamos com mais 3 casais. 3 casais da comunidade um mesmo. Comunitário. E o Monsenhor profetizou na nossa vida. Foi muito especial, foi maravilhoso. E aí no outro dia da lua de mel, eu falei, nossa amor, há 5 anos atrás estávamos indo naquela missão onde tudo começou. Então a palavra que rege a nossa história é buscar a Deus em primeiro lugar e tudo mais o será acrescentado. Então, nós buscamos, foi na missão que nós nos entregamos sem pretensão nenhuma. Ah, eu vou nessa missão para conseguir um namoro. Não, foi nos dedicando inteiramente à vontade de Deus ali naquela missão. A vontade de Deus que era pra gente estarmos juntos também ali. E aí sim, podemos então nos apaixonar. E hoje continuamos em missão. Se você não viu, clica aqui, ó. Vai estar aqui em cima, aqui, ó. O vídeo da missão que a gente foi pra Belém do Pará. Então você já pode clicar e acompanhar um pouquinho da nossa missão. Do que é a nossa vida em missão. E hoje nós estamos aqui, um casal apaixonado, maravilhoso. Super. Como diz a minha família, a família do Guilherme, estamos em Lua de Mel, né? E aí nos preparando para construir nossa família, gerar os nossos filhos. Esse é um pouquinho, né, brevemente, da tem nossa história. Tem muita coisa, imagina, quase 5 anos de história, bastante coisa. Mas fica aí para vocês conhecerem a nossa história e você conhecer os bastidores, quem é essa pessoa que está por detrás, as câmeras da edição, que é olha, um trabalheiro, viu? Porque a câmera tá gravando sozinha, para você ter uma ideia. Tira, coloca aqui, vai ali, mas deu certo. E olha, para você que tá namorando, para você que tá solteiro, meu recado para você, o nosso recado, meu amor, é essa palavra: buscai a Deus em primeiro lugar. E tudo mais será. Talvez o seu buscar a Deus não é sair em missão como a gente para evangelizar, mas é ser fiel naquilo que Deus te pede, na Santa Missa, vivendo uma vida de santidade. Eu tenho certeza que Deus vai honrar essa sua dedicação a Ele. E a gente pode encerrar com isso. Próxima. Parabéns, meu amor. Arrasou.